Ô, Tite, você tá de sacanagem, Tite? Você tá brincando com coisa séria? Você tá brincando que mais uma vez nós vamos perder uma Copa do Mundo? Você vai convocar Daniel Alves e Thiago Silva pra seleção brasileira de novo, velho? Você tá brincando? Será que você não tá vendo que o Daniel Alves tá jogando de meia e não jogando nada de meia? Você vai convocar o cara pra ser lateral direito, com todo respeito ao Daniel Alves? Como é que você pode fazer isso? Aí o restante, você convocou, legal, Bruno Henrique, convocou o Gabigol, convocou o Everton Ribeiro, parabéns. Mas o Daniel Alves não, velho. Me desculpa. Não é possível que não tenha outro lateral direito nesse país. Não tem? Então por que ele não joga de lateral com o Fernando Diniz? Pô, se ele jogar de lateral direito, tudo bem, você convoca ele pra Copa do Mundo 2022 no Catar. Você tá convocando o cara pra eliminatória. Ah, mas ele é experiente. Ah, ele é o cara que mais títulos ganhou. Pelé também, já parou. Rivelino parou. Rivaldo parou.